Academia Calazans Camargo, mais do que uma equipe, uma família. Abre Matheus! Ota! Ota! E aí, jogou? Ganhou? Ganhou? Tem ganhou? Tem oportunidade. Pode pôr que ele corre. Onde ele corre? Pode ver que ele vai. Onde que ele corre? Vamos, chama. Vai pra dentro! Aqui, velho. Sozinho, sozinho.
Ali no meio, né? Nossa.
bate bem na bola, hein? Se não bater na barreira. Quebra, quebra, Leandro, quebra, Leandro! Vamos, Zu! Vai, vai pingar, vem enganar. Vem, Leandro! Direita mesmo. Mas vai roubar a bola. Vamos roubar a bola.